Agora ele Hércules, vai de 3. já Eu tá, não. senhor. Eu rushou. Ele tá parado aqui, pô. Ele tem um colchão parado aqui. Os Não, copos estão tudo em cima do faz telhado. o mapa aqui, mano. Eu tô dentro de uma hatchback. Tem Tá dois copos frio. vivos aqui por enquanto. Ah, não. Ele tá revivendo o terceiro. Ele Nossa, tá esse revivendo o UOL tá terceiro. chegando ali. Mano, só vem, mano. É bombeiro, é bombeiro. Ó, no ponto alfa tá o Five ali, ó, no, dentro do carro. Peraí, Fábio, Os tô três ligando copos pra estão em ele, ó. cima do banco, mano. Não tem nenhum copo embaixo, pelo visto. Olha, ele reviveu. Tá se curando. Compensa vir aqui, não. Nossa, vou tirar o CD Só se aí, velho. conseguir. Ah, não dá nem pra fuzilar, né, velho? Ah, vou matar o Fábio e tomar a bomba pro FRP. Não, não, não. É, já era. Tá descendo os copos, velho. Os três copos. Tá valendo um pouco a lista. Só é três copos, mano. É, três copos. Pode deixar, já não precisa não. É, eu vou te matar. Não, Ó, pra eles estão mim. chegando no muro. Tá indo pra hatchback. Bom, tá indo pra hatchback. Se tu conseguir me podar aí, é agora, hein? Olha aí, ó. Tô na hatch, hein? Dois. Os dois Chegou dois copos. lá, o terceiro tá correndo com a mão nas costas. Já te viro, Lobo. Olhando pra ti. Três, hein? Tem um no muro e dois lá de fora. Te rushando. Tem um te rushando, Lobão. Na direção do muro aí, no muro do lado dessa casa aí. Vai entrar, eu vou puxando. Subir na sua casa. Entrou, Lobão, entrou na casa. Vai subir nas escadas. Tem mais um. Tem dois, Mais tem um, dois, tem Lobão. dois Mais entrando. um. Mais dois entrando. Oi. Tá Quê? na sua casa, viu, Lobão? É, os dois estão na porta da casa. Se eles Matou o entraram, King, vamos hein, gordão? ver. Vai ser banido, hein? Tô Não, o chegando aí agora. Lobão matou dois deles ali. Tem mais um só. Onde é que tá o outro aí que eu vou rushar ele? Estavam todos na casa do Lobão. Dentro da casa onde? Lobão. Ih, tem mais um copo aqui, velho. Tá dentro da tua casa aí, Lobão? Copo chegando, viu? Na casa do Lobão. Tá, copo que eu vou É, chegar. chegou já. Dois copos, tá? Jader Matou do dois. céu. Os dois, ou os três, tá dentro da casa. Ele tá na escadinha aí da frente, ó. Acabou de entrar. Todo mundo entrou? Matei todo mundo aqui, matei todo mundo. Consegue se chamar, Jader? Enquanto o Lobão levanta? Matou todo mundo? Cara, bom, gravou pra fazer highlight, né, velho? Lobão, highlight.